Olá, tudo bem? Esse daqui é o relógio pedestal Airbag 5335. Ele é um relógio de marca nacional, né? Mas fabricado na China. É uma importação da Airbag. Ele tem o gabinete de madeira tratada para não pegar cupim, madeira de reflorestamento. Tem um mecanismo bem robusto que toca uma badalada na meia hora. E na hora cheia, conforme a hora que está marcando. Ele é um relógio com corda de 15 em 15 dias, né? Você pode dar corda nele, né? Na instrução recomenda 30 em 30, mas nós recomendamos 15 em dia, 15 em 15, para ele ter uma frequência melhor de funcionamento, tá? Mostrador bem feito. Aqui eu vou pôr ele para tocar. É um relógio muito bom, de funcionamento bem prático, tá? Vem embalado direitinho. Na possibilidade de você realizar a compra, a gente manda um vídeo instrutivo direitinho para te ensinando como montar, como nivelar direitinho. É um relógio que, se você levar ele sempre limpo e lubrificado, assim uma revisão a cada 4 anos, ele dura muito tempo. Aqui a parte do gabinete dele por dentro, ó, ele vem com essas cristaleirinhas aqui, ó. Com essas prateleirinhas de vidro, que você pode colocar algum objeto, se quiser, né? Esse aqui é o toque da meia hora dele, ó. Na meia hora ele dá apenas uma badalada. Esse relógio aqui, em alguns anúncios, ele está descrito como carrilhão, mas esse relógio, ele não é um carrilhão. Ele é um relógio de pedestal, de batida de hora e de meia hora. O que caracteriza um carrilhão? É o toque de melodia. Esse relógio aqui não toca melodia. Carrilhão, para ele ser carrilhão, ele tem que tocar melodia. Ó, na parte de baixo do gabinete dele, ele tem esse nível, ó, tem uma bolhazinha, né, para facilitar a nivelação. Os pezinhos dele ali também, ele possui 4 niveladores, né, para você poder achar o nível dele certinho para garantir o bom funcionamento. Garantia de 1 ano dada pela Airbag e é entregue na porta da sua casa.